Todas essas comidas, essas flores, apresentam na sua composição substâncias químicas. Substâncias essas que a química agrupou em determinadas funções, as quais, quando se diz respeito à química orgânica, chamamos de funções orgânicas. Quando estamos relacionados à química inorgânica, chamamos de funções inorgânicas. A nossa aula hoje vai tratar justamente da observação de algumas dessas substâncias que normalmente a gente trabalha dentro de uma função química qualquer. Só para completar esse raciocínio, um detalhe interessante até para o seu dia a dia, para a sua cultura, as cores, por exemplo, de flores são determinadas pelo tipo de solo em que tem uma maior acidez ou basicidade. E aí você vai ver com mais detalhes isso à frente. Vamos observar um pequeno texto para justamente diferenciar a ideia da orgânica e da inorgânica. Química orgânica é a parte da química que estuda a maioria dos compostos do elemento carbono. E a química inorgânica é a parte da química que estuda os componentes de origem mineral dos demais elementos químicos, entre os quais alguns compostos simples de carbono. Por isso podemos observar, e esse texto nos complementa isso, que existem as funções orgânicas voltadas para a química orgânica envolvendo o carbono e as funções inorgânicas voltadas para as substâncias minerais que nós chamamos de funções inorgânicas. Hoje vamos estudar uma dessas funções inorgânicas, a função ácido. Segundo Arrhenius, foi o primeiro a observar as funções inorgânicas, ele define a função ácido como necessariamente uma substância de origem molecular, ou seja, que apresenta ligações covalentes, e que, em meio aquoso, em presença de água, vai liberar íons hidrogênios. Então, o ácido só é ácido, só é formado em si e estruturado, estudado como ácido, em meio aquoso. Isso é muito importante, porque só em meio aquoso haverá liberação de íons. Vamos ver alguns exemplos. HCl, em presença de água, observe a água sob a seta, libera H+, íon hidrogênio, e Cl-1, íon cloreto. Vamos ver um outro exemplo. H2SO4, em presença de água, ele libera 2 íons hidrogênios e o radical sulfato, o íon sulfato no processo. Veja, como podemos perceber, ácido é toda substância que libera o íon hidrogênio. Atualmente, tá, estudos mostram para a gente que esse íon hidrogênio não fica livre, porque se fosse assim, você estaria dizendo que um próton está em liberdade. E as chances são mínimas disso. Normalmente, esse íon hidrogênio fica agregado à água, formando o chamado íon hidrônio. Vamos observar isto. Olha lá. O H+1, o íon hidrogênio, agregado à água, gera o H3O+, o íon hidrônio. Vamos ver um exemplo observando essa utilização. HCl, observa que agora ele coloca a água como participante do processo, gerou o H3O+1, o íon hidrônio, e o íon cloreto. Então perceba que essa é uma outra forma de você avaliar a mesma ionização que caracteriza a função ácido, que demonstra que aquela substância é um ácido. Vamos ver então, uma vez apresentada a ideia de ácido, como podemos fazer a classificação dos ácidos. Para classificar ácidos, temos critérios diferentes. Vamos observar agora o primeiro dos critérios, quanto ao número de hidrogênios ionizáveis. Vamos lá. Monoácido ou monoprótico libera um único hidrogênio ionizável. HCl, HNO3, HBr. Observe que todos têm apenas um hidrogênio. Diácido ou diprótico libera 2 íons hidrogênios. H2S, H2CrO4,
H2SO3. Observe que todos têm dois hidrogênios. Triácido ou triprótico libera três hidrogênios ionizáveis. H3PO4, H3ASO4. Estes apresentam três hidrogênios ionizáveis. Tetrácido ou tetraprótico libera quatro íons hidrogênios. H4SO4 ou H4P2O7, ambos com quatro hidrogênios ionizáveis. Observe, então, que esse primeiro critério depende única e exclusivamente do número de hidrogênios ionizáveis da substância em si. Dependendo de quantos hidrogênios se liberem nesse processo de ionização, você classifica esse ácido quanto ao número de hidrogênios. Vamos ver agora o segundo critério. Quanto à presença de oxigênios. O hidrácido é o ácido que não possui oxigênio. H2S, HCl, HBr, HF, todos ácidos que você observa na sua fórmula não ter oxigênio. Oxiácido são os ácidos que possuem oxigênio. HNO3, H2SO4, HClO2. Em todas essas estruturas, você percebe o oxigênio. Veja só. Esse é um critério simples que não há exceções, onde você vai observar na estrutura de qualquer substância chamada ácido a presença ou não, no final da fórmula normalmente, do oxigênio. Todo ácido que não tem oxigênio é chamado hidrácido. Todo ácido que possui oxigênio é chamado oxiácido. Para avaliarmos o próximo critério, vamos primeiro colocar o grau de ionização ou dissociação. Alfa é como representamos essa estrutura. Ele representa para mim o número de moléculas ionizadas dividido pelo número de moléculas totais. Ou seja, ele representa quantas moléculas dentro de um recipiente são ionizadas da substância. Se esse recipiente, essa substância presente ali dentro, ela tem 100% das moléculas ionizadas, ele chega a um grau de ionização total. Se essa substância ioniza apenas 50 em cada 100 moléculas, significa dizer que ele tem 50% de ionização. Vamos observar esse texto a seguir. Quanto maior for o grau de ionização alfa de uma substância, mais forte será esta substância e, por sua vez, mais ionizado. Observou? A ionização é o que determina a força da substância. Quanto mais íons você tiver, maior o seu poder de ataque, mais ionizado você vai ser. Então agora podemos observar o critério de classificação quanto à força dos ácidos. Classificamos como ácido forte todo aquele que tem um alfa maior que 50%. Ácido médio ou moderado, aquele que tem um alfa entre 5 e 50%. E ácido fraco, aquele que tem um alfa menor que 5%. Observou que o processo de ionização é que, em teoria, determina sempre a força desse ácido. Quanto maior a ionização da substância, mais forte ela é. Existem autores, inclusive, que dizem que se o alfa for maior que 85%, esse ácido é muito forte. Mas isso é um caso particular, a gente não pode incluir como classificação geral do processo. Olá, professor Edson. Tô gostando de ver sua aula, hein? É, Gotinha, essa parte de ácidos é muito interessante. Observe você que, em teoria, como eu tinha dito, o alfa é importante para a determinação dessa ionização. Mas na maioria dos exercícios, na prática, esse alfa não vem. E aí nós temos que adaptar o processo e observar uma situação particular. Para hidrácidos, por exemplo, observe o grupo 7A da tabela periódica. De baixo para cima, iodo, bromo, cloro, ácidos fortes, flúor, ácido médio, e todos os demais são fracos. Ah, olha só, professor, o HI, o HBr e o HCl são fortes,
O HF é médio. Os demais ácidos são fracos. Muito bem, Gotinha. Essa é a ideia do processo prático do jogo. Vamos agora entender paraoxiácidos, como isso é feito. HAXOB, onde A e B são os índices, respectivamente, do hidrogênio e do oxigênio. Faça a diferença entre o número de oxigênios, B, menos o número de hidrogênios, A. Se B menos A é maior que 1, o ácido é forte. Se B menos A é igual a 1, o ácido é moderado ou médio. Se B menos A é menor que 1, o ácido é fraco. Vamos ver um exemplo. H4P2O7. 7 menos 4, 3. Como eu te falei, muito forte, porque é acima, bem acima de 1. H2SO4. 4 menos 2, 2. Acima de 1. Forte. HClO2. 2 menos 1. Médio, pois é igual a 1. HBrO. 1 menos 1, 0. É menor que 1, então é fraco. Ou seja, quando você tem um ácido oxigenado, você depende muito do número de oxigênios e hidrogênios desse ácido. Poucas exceções existem aí, mas essa é uma regra que ajuda muito na hora de você idealizar a força do ácido. Como eu procurei puxar no exemplo, esse alfa maior que 1 significa um ácido forte. Dizem alguns autores que se esse alfa for muito maior que 1, você pode chamar o ácido de muito forte, especificamente quando ele der 3. Guarda isso porque é importante. Vamos agora para a nomenclatura dos ácidos. Veja só, quando você pensa em ácidos, tenha sempre em mente o critério anterior já estipulado da presença ou não de oxigênios. Quando um ácido não apresenta oxigênio, ele geralmente tem uma única forma de ser. Então você vai ver uma forma de dar nome. Mas quando o ácido apresenta oxigênio, ele pode variar o número de oxidação do elemento central. Vamos observar então a nomenclatura para hidrácidos. Para hidrácidos, você usaria ácido mais o nome do elemento formador do ácido e a terminação hídrico, que é característica de ácidos que não têm oxigênio. Exemplo, HCl, ácido, cloro e a terminação hídrico, ácido clorídrico. HBr, ácido, nome do elemento, bromo, e a terminação hídrico, ácido bromídrico. Observe, então, que os ácidos que não apresentam oxigênio terminam sempre o seu nome em hídrico. Vamos observar para os oxiácidos agora. Ácido mais o nome do elemento mais aquilo que eu te disse. Se ele apresentar o seu menor número de oxidação, use a terminação oso ou nome. Se ele apresentar o seu maior número de oxidação, use a terminação ico. Vamos ver um exemplo. H2SO3. O número de oxidação do enxofre é mais 4. H2SO4. O número de oxidação do enxofre é mais 6. Logo, em cima, onde ele é mais 4, H2SO3, eu vou usar ácido sulfuroso. Embaixo, onde no H2SO4, onde o enxofre é mais 6, ácido sulfúrico. Uma ressalva importante aqui é lembrar que o enxofre deriva do seu nome latino, sulfur. Por isso você não usa enxofrírico ou enxofuroso, você usa sulfúrico e sulfuroso. Atenção a isso. Outra coisa importante, essa é uma regra prática que funciona na maioria dos casos. Os ametais, formadores dos oxiácidos, são os elementos que variam de nox, podem normalmente apresentar dois números de oxidação. O maior nox que o elemento apresenta é o grupo da tabela ao qual ele pertence.
O menor NOX que o elemento apresenta é 2 unidades abaixo. Isso funciona para os oxiácidos em geral. Sendo assim, o enxofre, você está com a tabela sempre à mão, é da família 6A. Então, o seu maior NOX é +6. E o menor? 2 unidades abaixo, +4. Ao fósforo. Fósforo, por exemplo, é da família 5A. Seu maior NOX, +5. O seu menor NOX, +3. Então, só para concluir, se o fósforo tiver NOX no ácido +5, ele vai ser o ácido fosfórico. Se ele tiver NOX +3, ele vai ser o ácido fosforoso. Então, é muito importante dar uma revisada naquele cálculo de NOX, porque é ele que agora vai determinar essa nomenclatura para você. Vamos ver, então, algumas curiosidades ácidas. De uma forma geral, os ácidos são as substâncias mais presentes no nosso dia a dia. Praticamente 80% ou um pouco mais das comidas que nós temos, das coisas que ingerimos diariamente, são ácidas. A maior parte das estruturas que convivemos são ácidas. E esse ácido é muito benéfico por um lado, mas pode ser muito prejudicial para o outro. Vamos observar ao longo dessas curiosidades e observações que serão feitas, justamente aplicações e usos dessa ideia ácida. Você vai ver que ora esse ácido em determinada estrutura é muito importante para o teu dia a dia e ora esse ácido pode ser muito prejudicial. E vamos fechar tentando te fazer enxergar como diferenciar se aquela estrutura é ácida ou não. Como primeira curiosidade, vamos puxar um ácido extremamente importante. Observe então, complexibilidade e vida, DNA. O que isso te lembra? Observe você que o DNA é a abreviação hoje utilizada por nós do ácido desoxirribonucleico. Esse é o ácido fundamental, segundo as pesquisas atuais, genoma e tudo mais que estamos avaliando aí, fundamental para a transmissão dos caracteres, características, evidentemente, da nossa vida diária. Se você é alto, é magro, é gordo, se é careca, se é cabeludo, a cor do seu cabelo, a cor da sua pele, praticamente toda a estrutura de formação do ser vem das informações contidas nesse DNA. Esse ácido desoxirribonucleico pertence à função ácido e é uma substância de vital importância na vida de qualquer ser humano. Porque é ele que caracteriza todas as nossas características, funções e até os problemas que vamos ter. Muitas das doenças que vamos ter durante a vida estão ligadas a características que trazemos de nossos antepassados. Muitas doenças são ditas genéticas, que a biologia vai estudar lá com você. A segunda curiosidade química que trazemos para você é uma associação entre ossos e ácidos. Que problema, hein? Veja, onde eu quis chegar com essa curiosidade? Muitas pessoas hoje, após a sua formação, chegando à fase adulta, elas não têm mais tanta absorção de sais minerais e fixação desses sais minerais no seu organismo. Por isso, você precisa diariamente, na sua alimentação, comer sais minerais, vitaminas, proteínas, para repor as substâncias que você vai perdendo. Os seus ossos têm como principal íon formador dos mesmos o cálcio. Veja só, ele está na forma iônica. Quando você joga um ácido para dentro, exemplo, refrigerantes, tem grande quantidade de ácido fosfórico. Café tem grande quantidade de substâncias ácidas e uma chamada cafeína. Essas substâncias, quando, por exemplo, ingeridas por você, elas vão para o teu sangue e elas reagem nos seus ossos, pegando o cálcio dos seus ossos e formando um sal. Fosfato de cálcio, por exemplo, no caso do refrigerante. Então, se esse cálcio sai do seu osso está perdendo cálcio.
Se ao longo da sua vida essa perda de cálcio for acentuada, muito refrigerante, muito café, entre outras substâncias ácidas, você vai perder uma grande quantidade desse cálcio e gerará uma doença no futuro chamada osteoporose, que ataca muito mais as mulheres do que os homens. Então, principalmente mulheres não deveriam tomar refrigerantes e café em excesso, porque são substâncias, entre outras, que vão ter atuação constante no desgaste ósseo, no desgaste do cálcio dos ossos. Então, observa como os ácidos, nesse caso, são destrutivos ao ser vivo. Enquanto que lá no DNA, ele é fundamental para a sua sobrevivência e as suas características, agora, o ácido é a substância que destrói, basicamente, estruturas do seu corpo. Então, eu te puxei duas curiosidades para te mostrar a utilização de ácidos em cima do destrutivo e em cima do produtivo para a sua vida. E viramos agora para um ponto fundamental, os indicadores que determinam para a gente, basicamente, quando uma substância é ácida ou não. O que são indicadores de cor? São substâncias que, em presença de ácido, vão adquirir uma determinada cor. E em presença de substâncias básicas, contrário do ácido, vão adquirir uma outra cor. É através deles, quando adicionados a uma determinada substância, que a gente determina se aquilo é ácido ou básico. Hoje trabalhamos com indicadores de cor tirados, na maioria das vezes, de plantas, de pigmentos de plantas, de legumes e de estruturas que têm essa sensibilidade ao pH do meio, já visto por você lá numa aula de equilíbrio iônico. O pH está associado a essa acidez. Lembra? Se o pH é baixo, a substância é ácida. Se o pH é alto, a substância é básica. Então você já tem essa noção, já viu isso várias vezes. E aí eu retomo aquela ideia do clipe inicial. A cor de muitas das flores depende unicamente do tipo de solo em que ela vai estar. Vamos observar aqui alguns pequenos experimentos onde eu vou tentar te mostrar a mudança de cor independendo do meio em que você esteja. Vou pegar alguns exemplos de substâncias, mas em primeira mão eu vou fazer com duas substâncias típicas. O ácido clorídrico, que é o principal ácido presente na sua digestão, dentro do seu suco gástrico no estômago, e o hidróxido de sódio, ou soda cáustica, que é uma base comum que se usa em materiais de limpeza em geral. Vamos lá. Veja só. Eu tenho dois recipientes aqui, nesse pequeno pedaço, com água apenas. Aqui eu tenho ácido clorídrico. Vou colocar algumas gotas aqui, caracterizando agora uma solução ácida. Desse lado, água, eu vou colocar hidróxido de sódio. Caracterizando uma solução básica. Temos muitos indicadores diferentes. Trouxe para você alguns, até para você ver a nuance da cor. Seu professor, com certeza, do dia a dia, quando ensinou essa matéria, ele te deu os exemplos práticos. As questões de concurso normalmente trazem o nome do indicador e as cores. Vamos tentar ver se elas são reais, como já foi dito em teoria para a gente. Esse indicador é o azul de bromotimol, substância extraída de vegetais, em que, observe você, vamos ver juntos, adicionado a uma solução básica, algumas gotas apenas bastam, ele adquire uma coloração azul, tendendo cada vez mais para o mais escuro. Por outro lado, quando numa solução ácida, observa que ele adquire uma cor amarela.
Essa é a ideia do indicador de cor. Ele muda a sua tonalidade dependendo do meio em que se encontra. Se básico, azul. Se ácido, amarelo. Desse lado, temos também dois recipientes com água. Vou adicionar aqui dentro ácido clorídrico. Vou formar uma solução diluída ácida. Desse lado, vou adicionar hidróxido de sódio. Veja, adquiri então uma solução ácida, uma solução básica. Vou usar um dos indicadores mais comuns do nosso dia a dia, fenolftaleína. Vamos adicionar a fenolftaleína à solução ácida. Nada ocorre, porque em meio ácido ela é incolor. Vamos adicionar a fenolftaleína à solução básica. Adquire, então, uma coloração rósea para o violáceo, violeta, mais ou menos assim. E aqui, temos um terceiro indicador de cor, o metil orange, também chamado vermelho cresol. Vou usar aqui bicarbonato de sódio, que é uma substância de caráter básico. E vou usar o ácido acético, vulgarmente chamado de vinagre, que é uma solução com certeza ácida. Vou evitar botar mais água, para não ter que encher o vidrinho, só para você ver a coloração nas gotas que formei. O vermelho cresol, então, ao ser adicionado em meio básico, veja que ele adquire uma coloração violeta. E o mesmo vermelho cresol, quando adicionado a uma solução ácida, ele tende do laranja para o amarelo. Essa é a variação de cor presente dentro dele. São três indicadores de cor diferentes, aplicados em meio ácido e básico normalmente. Substâncias típicas químicas, diretamente associadas a ela. Agora vamos ver em algumas coisas do dia a dia. Temos aqui um ovo, evidente, eu já peguei um outro e quebrei. Tem aqui clara de ovo. Vou botar um pouquinho dessa clara de ovo nesse recipiente. Colocar um pouquinho nesse recipiente. Vamos pegar aí fenolftaleína, por exemplo. E vamos ver se é ácido ou básico. Fenolftaleína. Deu. É claro, para raciocinar. O ovo é uma estrutura base de proteína, muito mais gordurosa. E essa aqui é a solução aquosa. Então, tem que mexer. Segundo a fenolftaleína, a clara de ovo é básica. Vamos pegar aqui o azul de bromotimol e botar no outro recipiente. Não precisa nem dizer, né? Vamos lá. Azul, que caracteriza o básico para esse indicador. Vamos pegar aqui suco de limão. Vamos ver o que vai dar suco de limão segundo o vermelho cresol. Amarelo. O
que caracteriza ser uma substância ácida. Só para ilustrar, vou botar mais um pouquinho de suco de limão aqui e testar um outro indicador de cor. Pegar o azul de bromotimol. Por que esse? Porque a fenolftalina vai manter incolor. Vamos verificar esse aqui. Também amarelo, o que caracteriza o meio ácido. Vamos pegar aqui melão. Antecipadamente, eu já raspei um pouquinho desse melão, e coloquei dentro do recipientezinho. Vamos avaliar aqui. Pode ser com azul de bromotimol mesmo. Olha que coisa interessante, deu verde, professor. Mas não era azul e amarelo? Essa é uma coisa interessante, indicadores de cor. Alguns têm uma coisa chamada pH de viragem. O azul de bromotimol, na verdade, ele pode adquirir três cores. Do pH 6 para baixo, ele é sempre amarelo. Do pH 8 para cima, muito básico, ele é sempre azul. Mas entre 6 e 8, ele adquire uma tonalidade verde, onde a substância está próximo do neutro, ou levemente ácido, ou levemente básico. Alguns indicadores podem adquirir mais cores diferentes em função do nível de acidez ou do nível de basicidade daquela substância. Então, aqui você percebe, no caso do melão, que o verde significa que ele está entre 6 e 8. Ele não é muito básico, nem muito ácido. Ele está mais próximo da neutralidade. Ah, por isso o médico indica suco de melão quando você tem gastrite ou úlcera. Porque é uma fruta, tende ao neutro, tende a ser neutra. Diferente do limão, que é muito ácida. Desse lado eu tenho Coca-Cola e eu tenho café. Mas Edson, se você usar um desses indicadores, não vai adiantar. Perfeito, porque essa solução é preta. Sendo preta, ela não vai mudar de cor porque eu botei umas gotinhas de indicador. Por isso, alguns indicadores são sólidos, como o papel de tornassol. O papel de tornassol pode ser comprado nas cores azul ou vermelho. Por quê? Azul é a cor que ele adquire em meio básico. Vermelho é a cor que ele adquire em meio ácido. Se comprado vermelho, ao colocar na solução ele continua vermelho, significa que ela é ácida. Se colocado e virar azul, ela é básica. Da mesma forma, se comprado azul, em soluções básicas continua azul, e em soluções ácidas ele passa a vermelho. Esse é o tipo de indicador que se usa quando você tem soluções coloridas. Você destaca um pedaço e molha na tua solução. Continuou vermelho, o que significa que a Coca-Cola é ácida. No café agora. Observa que ele continua vermelho, significando que o café também é uma substância ácida. Vamos agora, então, às nossas dicas de estudo. Como dica de estudo, e é uma aula muito interessante, procure pegar soluções de várias coisas em casa, Coca-Cola, refrescos diferentes e tudo mais, e testar se são ácidas ou básicas. Outro bom e bem interessante, pega repolho roxo, pega as folhas, bota na água para ferver e extrai a substância do repolho roxo. Depois de um tempo, como se estivesse fazendo um chá, aquela solução final que sobra, ela é um indicador de cor também. Aí você avalia com ela, o básico e o ácido, as cores que ela vai dar.